Salve, salve família! Eu sou o Fred Floyd e no vídeo de hoje a gente vai jogar uma partidinha insana com a skin da Loser Fruit. Deixa o like, se inscreva no canal e ativa o sino, na moral. Já aproveitei o code pai do Fred na loja. Esse pote! Equipe, bora pra partida! Mano, essa skin ficou muito linda, bro. Eu achei ela insana. Ainda mais que na roupa dela tem umas cores que ficam se mexendo lentamente. Bro, eu acho insana essa skin, tá ligado? A visibilidade dela é bem limpinha. E o que eu mais gosto nessa skin é esse boné que ela usa com o moranguinho, bro. Eu acho muito bonito, meu. Sério, é uma das minhas coisas preferidas nessa skin, que é esse boné dela, bro. Epic, tá de parabéns pelo esse bonézinho, hein? Ficou insano. Então vamos pegar essa AUG, que é bem melhor que essa AK, que ruim. Toma shieldinho. Vamos farmar só um pouquinho. Nice, bora. Vamos. Que nice. Usa o cogumelo. Vamos, agora a gente usa esse cogumelo pra pular lá em cima, pra abrir o baú. Vamos. Nice, a melhor AR do jogo. Farma essa árvore, esse arbusto, meu Deus do céu. Aquilo ali é uma árvore, se aquilo ali é uma árvore, eu sou Batman. Vixe, bro. Quebra aqui. Aqui e aqui. Nossa, Barret, meu Deus do céu. Não, eu me recuso a usar esse SMG dessa atualização. Não, esse SMG dessa atualização, meu Deus do céu. É horrível essa SMG, cara. Eu acho ela horrível. Deixa aí nos comentários o que você tá achando dessa nova SMG que mais parece a Charge. Deixa aí nos comentários o que vocês estão achando. Eu achei completamente inútil. Tipo assim, ela lança 3 tiros e se você soltar, ela lança uma carga completa, que nem deve ser tanta coisa assim. Vixe, tem cara aqui. Vamos. Nossa, nerfaram ele 2. Vixe. Meu Deus. Ui. Deixa eu recarregar a minha dose. Não! Não! Ufa! Nossa! Velho do céu. Juro pra vocês que achei que eu ia morrer agora. Nossa, meu coração disparou. Meu Deus. Vamos, usa o shieldão. Boa. Vamos ver, cadê o resto do loot dele? Não tem, bro. Bora. Boa. Agora vamos quebrar a pedra. Nice. Nice. Mover. Ah, nem é tão boa também. Ó, eu tô com uma melhor no caso, né?
Muito burro. Nice. Vamos pra safe. Farma essa árvore. Temos que farmar, que eu tô com pouquíssimo matches. Nossa, um cogumelo dá pouco matches, bro. Você é louco. Farmar as pedras. Vamos farmar essa pedrinha. Vamos esperar um pouquinho pra gente ir pra safe, bro. Porque a gente tá mais ou menos zoado e ainda a gente tá sem mats. Vai que a gente entra na safe, daí praticamente já tem um cara e a gente começa a tretar. Eu perco por causa dos mats, né, bro? Nunca se sabe. Vamos. Zoom. Vamos farmar essa árvorezinha. Deixar ela com 50 de vida. Nossa, que lootzinha, que bom, hein? Calma. Vamos, vamos. Opa! Não vê nada. Vamos farmar aqui um pouquinho. Agora bora ir pra safe, bro. Isso é uma maneira muito fácil de ir pra safe quando você tá perto da árvore da realidade. Sério, é muito bom isso, ó. Vocês vão ter que, obviamente, entrar na árvore, né? Ó, vai passar por esse túnel. Vai ver se tem alguma coisa que presta, que é melhor no seu loot, vai construir. Constrói até você conseguir voar. E daí, você já vai conseguir chegar na sua safe. Ou se você não conseguir também, é só vir aqui pelo... esse... turbilhão aqui. Não sei como que fala o nome. Vamos... saiu, entramos. Boa. Ui, meu Deus do céu, a mira desse cara é muito boa, leque. Vamos ver. Vamos por aqui. E vamos subir ali, bro. Vamos. Vamos ver se já abriram o cofre. Eu tinha escutado barulho de passo. Até fiquei meio perto. Até fiquei meio quieto. Mano, eu só tô encontrando esse SMG ruim, parça. Você tá louco? Meu Deus do céu, vamos procurar uma SMG pra gente. Uma SMG decente, né, Fortnite? Ah, por falar em SMG decente... bom... não é a que eu esperava, mas é melhor do que ficar sem, né? Farma, farma, farma. É, não vai dar pra gente lutear aquela parte ali. Mas pelo menos pegamos uma SMG, né, bro? Que já tá de bom tamanho. Vamos campear aqui até a próxima safe. Oh, meu Deus. Vamos.
Me esperar agora. Eu acho que esse cara, ele não. Acho que ele. Tipo, não sei se o busão veio daqui. Ah, não, o busão veio daqui, assim, bro. Porque ele tá parado, bro. Tinha pensado que eu tinha escutado o passo. Acho que eu tô ficando maluco. Vamos esperar safe. Meu Deus. Ah. Fechou aqui, pertinho. Farma pedra. Vamos campear aqui nessa treta aqui. A gente só faz assim, ó. Boa. Vamos ficar aqui observando. Estralar meus dedinhos aqui, ó. Nossa, não estralou nenhum, só porque eu falei. Ó. Nice. Estralei acho que só 4. Ah, mas tá bom. Meus dedos tava doendo mesmo, bro. Vixe, já tão atirando, bro. Olha isso, bro. Olha a animação no bonezinho, que da hora. E também na roupa, né, bro? E um combo que eu indico muito fazer com essa skin é ela com a varinha estelar e envelopamento lava arco-íris, bro. Só que eu não fiz esse combo porque eu tava com saudade de jogar com o machado estelar e jogar com o envelopamento da Galaxy, bro. Vixe, tem cara aqui perto. Nossa. Vem aqui tretar, amiguinho. Vem aqui, assim, relar. Vem aqui tretar, você tá doido? Vixe, alguém morreu, bro. F para esse alguém. O Byron Super eliminou Anônimo 318. Vamos esperar a safe aqui, bro. Deixa eu vir focar bem no mapa aqui. Boa. E agora esperar uma presa. Vixe, mano, tão tretando sem parar. Vem pra cá, amiguinho, se rilar. Aqui é totalmente seguro. Vamos esperar a nova safe. Vamos ver, 5, 4, 3, 2, 1. Nossa. Vamos ver como que a gente vai pra essa safe, bro. Nossa, olha o tamanho da treta ali, meu. Deus, olha a treta, bro. Fizemos nossa basezinha. Agora vamos ficar aqui observando tudo. Vixe, tem treta ali, bro. Tem treta aqui também. Nossa, aqui tem um monte de treta. Apesar que ali tem um monte de treta também. Olha, tem uma coroa, mas eu não vou me atrever a ir lá, porque se eu pegar a coroa, eu vou morrer. E se eu morrer, eu perdi a partida. E se eu perdi a partida, eu não vou ter ganhado a partida. E se eu não tiver ganhado a partida, eu não vou ter sido bom o suficiente para ter ganhado essa partida. E se eu não conseguir ser bom o suficiente nessa partida, eu vou ficar com peso... Vixe, esquece.
Vamos ficar aqui então. 1 milhão de anos nessa treta. Eu quero vazar daqui. O cara tá se achando muito pro player, bro. E quando começa assim, gente boa que não é. Tirei o shield. Vamos esperar, recarrega as munição. Incrível, né? A bazuca do cara não demora nem 2 segundos, ela já recarrega. A minha é 2 minutos pra encher uma carga. Isto não é incrível, amiguinhos? Nice. Ah, tem cara aqui. Vamos recarregar a munição. Bazuca de slurp aqui, eu não quero. Freddy Flores deixou cair a coroa da vitória. Não apareceu que eu deixei cair a coroa. Vou ficar aqui um pouquinho. Ah, na verdade, se eu pegar a bazuca dele... É, daí eu fico full, né? Sou muito burro. Ah, não. Ah, não, hein? Não é cara rushando em mim. Achei que era. Ah, até que a bazuca dele tá recarregando rápido. Eita, que isso? Deve ser a nova SMG. Esperar. Meu Deus, para. Parou. Meu Deus, fechou lá no high, cara. Pronto, tá bom já tá bom. Nossa, bem na coroa caiu um drop. Meu Deus do céu. Vou esperar mais um pouquinho. Vamos subir esse high. Ou pelo menos metade dele. Ui! Me esperar aqui, ô bro. Que não deu muito certo subir no high, né? Tá bom, pelo menos já recuperei minha vida. Usei basicamente metade do que eu tinha. Vamos esperar. Nossa, tem 3 ali. Agora tem 2 na treta, no caso. Mas tem 3, eu consigo 3. Não, tem 4 aqui, bro. Tira aquele fechou box perto da minha. Se ele expandir um pouquinho de box, meu Deus do céu. Meu Deus.
Ah, a janela tá aberta ali, bro. É uma bia, pelo que deu pra ver, bro. Olha ela ali. Será que vazou, vazou? Vixe, ele morreu! Nossa, se ele morresse! Se ele morresse, seria muito bom, parça! Tchau, tchau!